Quando que abre? Dia 19 do 4, rapaziada. Dia 19 do 4. I've changed for the better this time. Nadie corra. Sigo todo. Ah, me dio Menan sin geek. No mames. Se lo oscuro está en video. A few moments later. Exacto. Por equipado. No, hay 80 KSC, comienza a repartir, que se dunkai. Primero venderlo, güey. Es lo más difícil. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tu, Valquinho. Valquinho, não. Valquimizinho, mano, que Deus te abençoe, que nunca existe. Você. Isso, ah, mano, caô, tô zoando. Sério, mano? Que isso, cara? Que isso, brother? Meu Deus do céu. Pô, vem cá ver. Vem cá ver. Caraca, cara. Aqui, aquela armadura que eu falei. Aqui, ó, tá me dando tudo aqui, ó. A armadura me dando... Caraca. O cara tá na live, cara. Os caras da live. Ah, de logo, não deixa nem agradecer, cara. Que isso, cara. Não fala isso não, velho. Caraca, vocês querem me matar mesmo, cara. Vocês querem me matar do coração, só pode. A few moments later. Caralho, mano, que isso? Mano, vocês são doidos, velho. Vocês são doidos. Mano, o rapaziada de Onaba, obrigado, mano. Mas esse jogo Resident Evil 4 foi um dos jogos que eu mais joguei. Ah, vida! Dropei um item ruim, vida. Não, o quê? Ah, dropei um item ruim, dropei um item ruim. Naga Krubis. Caramba, velho. É ruim? Ah, é ruim. Olha outro drop, vida! Hoje é dia de drop, eu falei pra você, caramba! É isso, a primeira vez que eu dropo essa porra desse Helm, eu vou usar. Com certeza! Sobrou, já é um spot. Eu acho que dá, vou fazer uma luta. Oi, Max, cara, o que caiu aí, Max Crow? O que caiu desse sua backpack? Beleza, cara. Que maluco lixo. Morri. Caralho, mané. Ó o bicho vindo, moleque. Tô batendo. Nossa, você tá maluco? É muito? Morri. Caralho. Nossa. Morreu todo mundo, velho. Foi.
Falcon Greaves, mais uma do gatinho Milton, muito obrigado, gratidão, mais um drop Brasil, é isso mano. Ah mano, não acredito velho, que é isso Brasil? Silhouettes of you are like a taunt. Never really